Vem no cemereiro, vem no cemereiro.
Achas que eles estão preparados? Eu acho que devíamos fazer mais uma vez. Faz lá tu, só para ver se é diferente. Eu vou te amar. Só mais uma. Eu vou te amar. Já aquecemos, estamos prontos. Então bora lá. Yeah.
sabe por quê? Rico, mas olha como essa gente te vê. Sabe por quê? Você me faz bem. Eu não consigo pensar em ninguém. Eu tô sozinho à toa. Sempre sendo de boa, de boa, de boa. Apaixonadinha, você me deixou. Apaixonadinha, você me deixou. Apaixonadinha, você me deixou.
Olha ali. A Luísa! Pessoal, já estão cansados ou não?